Qual é a cor das manchas do guepardo? As manchas do guepardo são pretas. O guepardo gosta de correr. Prática. O guepardo, ele é muito veloz. Capaz de alguém perder a corrida, pode você encostar a corrida com o guepardo. Qual é a cor da cara da garça? A cor da cara da garça é azul! Essa garça gosta de ficar no lago para procurar sua comida preferida, tipo peixes. Falar em peixe, deve ter algum peixe no fundo do mar e tem uma cor muito incrível. Qual é a cor desse peixe? Ele é amarelo e preto. Esse peixe gosta de comer camarões. Camarões pequenos. Vamos começar no começo! As manchas do guepardo, preta. A cara da garça é azul. E o peixe é amarelo e preto.